vídeo. Hoje nós vamos jogar de novo Sobreviver 99 noites na floresta. Só que, gente, esse aqui não é o John, né, gente? Porque, olha o nome, não. Que nome é esse? O nome do John é JHO. E não esse nome aí. E já deixa o seu like, se inscreva no canal para chegar a 10 inscritos. Vem aquele garoto lá que... Sai, garota, sai. Caraca. Nem deixa eu pegar. Nossa. Agora eu vou montar um mapa. Já vou pegar o mapa. Pegar madeira, quer dizer. É muito tem que ter muito vez. Bora. Ah. Agora já comprou, caraca, não quer comprar sozinho. Isso me dá uma agonia já. Eu vou achar logo o baú. Quero logo. O que o cara tá fazendo lá? Nem dá pra entrar. Ô, munição. Tchau. Calma. Quando você pegar muito parafuso. É bom ver o servo, Essa aqui é daqui, ó. Pronto. Você quiser ver? Não. Pronto. Oi, servo. Tudo bem? Servo, vem cá, meu amigo. Sumiu já. Espera aí. Opa. Parafuso, hein? Que hora será que vai vir? Lanterna já? Eu já tenho lanterna. Eu feio. Olha. E caraca. E eu buguei.
Logo no dia 2. Acabei me bugando. Misericórdia. Acabei me bugando. Não entendi foi nada. Oxe. Eu, hein? O cara me pegou. Quem é você, feiudo? O cara me botou na fogueira. O cara tá achando que é quem, velho? Ah. Não. Rapidinho, gente. Ai, Jesus. Logo nesse dia. Pronto. Eu, hein? Do nada eu morri. Ah, tá. Na primeira noite já. Pera aí. Embora daquela arminha. Ah, Jesus. Pronto. Ah. Bora logo. Ai. Não tô vendo não, tá? Eu não suporto mais, Jesus. Me ajuda. Eu não suporto mais, velho. Ai, Jesus. Isso aqui é aqui, ó. Pronto.
Pronto. Oh. Pronto. Vou gravar uma máquina. Pronto. Bora. Onde é que tá? Ah, tá de boa, é? Se vem revólver. Ah, tá, obrigado. Precisava, né? É o servo. Para... Eu vou ficar com fome. É pra comer, meu filho. Tem que comer, meu filho. Bora. Primeiro esquecer hoje, primeiro. Aquela parte, aquele vulcão. Ah, o espião. Vamos levar pra fogueira. Bora logo. E a minha já tá se aproximando. Acho que cadê o negócio? Ô Jesus amado, não quer dizer, Jesus amado me ajuda, porque tem um chifrudo vinho aqui, tem um chifrudo vinho aqui na minha atrás, porque ele é um chifrudo, porque ele tem um chifre.
Pronto. Ai, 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 ai. Tem que ser rápido. Ai, vou morrer, velho. Tem que comer. Opa. Obrigado. Obrigado, tá? Era isso que eu precisava, tá? Ah, pronto. E o quê? Machado bom. Você viu um saco bom? Isso. Agora olha o que eu tenho. Eu vou jogar só mais melhor. Bora. Pra pegar, meu filho. Vou ter que pegar a carne. Bora. Só a gente seguir. Não gosto. Deixa eu ver um negócio de armadura. Eu nunca tinha ganhado esse negócio, velho. Agora tô ansioso. Bora comer. Porque eu tô cheio de fome. Pera aí. Oxê. Bora. Eu acho que vou ser sacada essa noite, eu acho. Eu acho que você tá casando. Eu acho que é. É hoje, é hoje. Eu acho. Não vou saber no meio da rua não, né? Senão tu vai apanhar, ó. Tá vendo, né? Também. Eu acho que é hoje que eu vou ser atacado. Pronto. Pronto. Ai, ai, lobo. Ai, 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 ai. Vamos pegar o bife.
agora, só seguindo. Bora pra você comer, velho. Ah. Só a gente pegar e vão. Só invasão. Gente, para parte 2, tá, gente?